trouxa. Ô, pausa essa música. Ô, Fran, na moral, pausa aí, mano. Antes de começar esse vídeo, pessoal, eu queria avisar que quem fez esse rap não fui eu. Foi o som dos raps, o canal dele vai estar na descrição. O primeiro link aí. Acesse lá que é foda, também faz raps para outros canais e os autorais dele. Então é bem louco o canal dele, visitem aí que eu recomendo. Ele acabou de chegar no inscritos. Parabéns, mano. E quem quiser também fazer um vídeo de homenagem ou qualquer outra coisa aí, pode escrever nos comentários que você postou no seu canal pra eu ver, tá ligado? E com certeza eu vou te divulgar aqui, que não eu tô fazendo agora. Mas é isso, espero que vocês gostem do rap, passam no canal do cara e é nóis, tamo junto. Som dos rap. Caralho, 7.000 inscritos, hein? Parabéns aí, meu irmão. Ô louco, som dos rap. Pra quem acreditou, vale a pena acompanhar. Dois amigos amadores com sonho a realizar. A qualidade era uma bosta, eles nunca desistiu. Hoje melhorou, já somos mais de 7.000. Não foi fácil ele ter conquistado, isso foi dedicação. Muitos dias editando no PC com paixão. Foi dois amigos que começou essa jornada, criou seu canal e não reclama mais nada. Parabéns por ter ido conquistar. A cada dia você só tá pra brilhar. Se você não conhece o canal dele, já vai conhecer, porque ele só tem o que merecer. O canal já é um pouco antigo, te fazendo acompanhar, e ainda mais com o tempo, trazendo mais pessoas pra te alegrar. Foi difícil acreditar, o prêmio para esse moleque já tá pra chegar. Que ganhar o 100k, apenas acreditar, porque seus sonhos sempre vão realizar. Nunca desista, persista, meu repetir, persista, rimando com a anarquista. A qualidade era uma bosta, mas eles nunca desistiu. Hoje melhorou, já somos mais de 7.000. 7.000. Não foi fácil ele ter conquistado, isso foi dedicação. Muitos dias editando no PC com paixão. Foi dois amigos que começou essa jornada, criou seu canal e não reclama mais nada. Som dos rap. Like.